Pedro Martins tomou posse como presidente da Comissão Disciplinar e prometeu consultar todos os processos abertos na Academia para perceber em que estado está a ser. Edifício sede, vamos dirigir-nos à Secretaria, vamos pegar em todos os processos que estão em aberto, consultar tudo o que houver para consultar e aí sim, depois de pegarmos também no material que a atual Comissão Disciplinar nos der, perceber o que temos em mãos. Porque neste momento, gozando da Comissão Disciplinar de algum segredo de justiça, mesmo enquanto associados, dirigimos-nos à Secretaria e não conseguimos perceber que processos existem. Percebemos aqueles que estavam fechados, não sabemos quantos saem. O atual presidente da Comissão Disciplinar afirmou que, devido à diversidade dos membros do Conselho, será mais fácil resolverem todos os processos disciplinares. É super importante ter pessoas que pensam de forma diferente, pessoas que podem trazer pontos de vista que tu nem sequer estás a pensar, e isso só traz melhores decisões ao órgão, e por isso eu acredito que é um dos pontos-chave deste mandato, vai ser exatamente esse. A disciplina e o respeito são dois pilares que o novo presidente da Comissão Disciplinar pretende ver na Academia. Juntos, iremos trabalhar incansavelmente para garantir que a disciplina e o respeito pelas normas da nossa associação sejam cumpridos por todos os membros, sejam eles associados ou dirigentes. O estudante intenciona também que nos primeiros meses de mandato se consigam fechar ou arquivar a maioria dos processos em aberto.